feel sweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past, cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse aqui é o primeiro vídeo do ano. O primeiro vídeo que vai ser muito louco. Foi um rolê aleatório. Escolhemos um lugar próximo aqui de casa, mas é um lugar que é bem bacana. Vocês podem ver aí, ó. Pega essa visão. Agora, pega essa visão aqui. Mad Max, sobrevivência. The Walking Dead aqui, ó. Aí, ó. Estamos aqui já com colchão de ar, churrasqueira, cooler, mesinha, carvão, quase pegou fogo ali, meu Deus do céu, olha só, que perigo, gente. Aí aqui já vão montar a barraca, o Lois e a Elisandra estão aí, a caminhonete veio socada, pois ó, agora não tem nada dentro, né, mas tava cheio, ó, isso aqui tudo tava dentro, bora, sacanagem, né, não tem mais nada. Ó, já tem uma extensão aqui que nós puxamos lá do sítio do nosso parceiro lá. Oh, se liga, é, tem mais ou menos uma aqui, mais uma ali, outra lá embaixo, outra lá e outra lá. É longe. Mas tá aí, ó, essa visão aí, ó. Ó, se liga, a trovoada já se armando aqui, já pra carregar nós pra baixo aqui, né? O bom é que nós já ficamos aqui num lugar estratégico, né? A água vem e já carrega nós pra baixo, né? Bem de boa. E agora vamos montar tudo. Eu vou colocar o celular aqui numa posição, vou fazer uma time-lapse aqui, nós montando o lugar aqui. Não sei nem onde eu vou botar, mas eu vou dar um jeito de colocar em algum lugar aqui. Vou pegar esse pneu aqui, sei lá, encostar ela em alguma coisa aqui. E vou deixar filmando aqui. E depois, quando tiver tudo pronto, eu volto. Só que antes de mais nada, deixa aquele likezão brabo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. E é isso aí, bora que bora. Galera, eu esqueci de gravar a parte que nós estava comendo, né? Que nós fizemos um hambúrguer top da balada, né? Então, né, foi mal. Mas, galera, olha isso aqui, cara.
se liga nessa fogueira nervosa que nós fizemos, cara. Eu e o Aloysio. Problema de quem cortou a lenha e deixou é, azar é os guripia. Ó, o Thiago, depois vai, Thiago vai ter que ir lá em casa buscar uns pedaços de lenha lá. Mas, ó, massa pra caramba, alto rolezão. Ó, barulho. De nada. Barulho de nada. Aí a barracona pronta aqui já pra dormir, a do Aloysio tá aqui atrás. E é isso aí, galera. Amanhã de manhã. Na verdade, quando a gente for pra barraca, eu vou fazer mais um takezinho. E depois amanhã, quando a gente acordar, eu mostro pra vocês um pouquinho mais do lugar aqui. E, né, como é que foi o nosso acampamento aí no primeiro dia do ano aí, né? Que vai Deus o livre, né? Bagulho louco. Agora vamos fumar um narga aí, bem de boa. E bora que bora, né? Que agora são exatamente 10 e pouco, tá ligado? 9 horas da noite. Vambora, vambora. Vai acordar os bichos. É, rapaziada. Já deitamos. Agora eu acho que é 1:30 da manhã, 2 horas. Jesus. Estamos aqui já, né? Na nossa cama móvel, né? Nossa casa móvel aí, ó. Se liga. E agora vamos dormir. Aquele soninho maroto, né, cara? Amanhã de manhã não. Hoje de manhã, né? Porque já é de madrugada, né? A gente volta com o vídeo. Desarma o acampamento. E bora pra casa aí. Mas amanhã... Amanhã não. Que quando é muito a gente... longe de é, casa. Quando a gente acordar, eu volto, né, com o vídeo aí pra terminar ele. Eu vou dormir um sono agora. Boa noite, galera. 2000 anos depois. Bom dia. Hostia. Pô, a loja falou que tá passando mal aqui, cara. Como é que foi dormir? Como é que foi dormir nesse colchão? Deixa eu tomar meu café. De ar? Que não tem ar? Olha só o colchão de ar. Não tem ar dentro do colchão. O colchão de ar. Dormindo no piso de madeira, cara. O colchão de ar. Coluna tá que é o negócio aqui não deu certo. Não deu certo. Nosso remendo aí. Nosso remendo, acho que vão fazer uma... Hoje nós vamos botar ele dentro da lagoa, acho. Ai, cara. A Cris tá ainda dormindo, né? Que parece que vai morrer, né? O solo estralando. Eu falei, cara... O sapo. Eu falei que quando o sol batesse na barraca, o negócio ia ser violento. Mas, ó, se liga aí, ó. Ai, cara. Mas esse aqui é... Essa aqui é a parte boa... A parte ruim, na verdade, do acampamento. A parte boa é beber, né? Se divertir, escutar uma música e tal. Agora a parte ruim é guardar as coisas. Vamos armar o acampamento aqui, a gaiola Mad Max. Louco pra caramba e bora que bora. Vamos recolher tudo, guardar tudo e é isso aí. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e é isso aí. Tamo junto, falou e fui!